Eu mostro Guerra, exatamente o bicho, que não é. consegui, cara. Agora eu tô feliz, cara. Valeu, eu vou dar pra vocês a informação. Eu tenho helicóptero, mas se precisarem, eu ajudo pra vocês, tá? Não, eu também piloto helicóptero, isso aí. Valeu. Consegui na guerra, cara. Valeu, eu tô com o Rick que tá aqui agora, man. Vou falar com ele agora. Ele tá na minha. Falou. Eu estou na sua frente aqui. Ô, porra. E aí, Nós man? A gente tá aqui, disfarçado. Nós se disfarçou deles pra eles não entenderem de onde tá tomando tiro. Pro podilagem que eles querem, nós lá Entendi. também. Os caras Eu tão vi, burro Big, que eles tá vão muito roubar pica, carro mano. logo de quem sabe do trampo Mas deles, peraí, mano. É uma uma pergunta. Os caras realmente desmanchou seu carro e